eu comprei um celular e no lugar do celular veio um tijolo. O que eu devo fazer? Fala, galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Alan Carlos e seja bem-vindo ao Pixel Tutoriais. Nessa semana estamos com uma semana de dicas a respeito da Black Friday pra você. Já postei alguns vídeos bem legais aqui no canal e hoje eu vou falar de coisas que você não deve fazer na Black Friday, porque eu tenho certeza que vai te prejudicar bastante. Eu preparei uma série de dicas de coisas que muitas pessoas fazem e acaba te prejudicando na hora de fazer sua compra. Então, fique esperto, porque eu tenho certeza que você não quer ser enganado nessa Black Friday, né? A primeira coisa que você não deve fazer na Black Friday é deixar de pesquisar os preços. Tem muita gente que sai no desespero do tipo, eu preciso comprar esse celular. E aí na primeira oferta que ela vai, ela clica e compra. Só que daí passa meia hora e o celular, sei lá, diminuiu 10% o valor. E aí a pessoa já fica tipo, nossa, o que que eu fiz da minha vida? Então, justamente para isso não acontecer, é legal você pesquisar os preços. Fica ligado, utiliza comparadores de preço. Não vai sair comprando a primeira oferta que você vê pela frente, porque durante todo o dia, durante toda Black Friday, tem muita variação de oferta, tem muito desconto e muitas vezes o estoque é limitado. Então é legal você ficar de olho mesmo nas suas lojas preferidas, assinar, por exemplo, para receber ofertas por e-mail, ver sites como o Zoom para você fazer comparação de preços e coisas desse tipo, ou Buscapé, por exemplo. Então, fique esperto com isso para você não comprar um celular mais caro do que deveria ser. Comprar em lojas desconhecidas, pelo amor de Deus, não vai comprar na esquininha do seu Zé.com.br, porque vai ser muita, mas muita dor de cabeça para você. Muita gente compra num site que ela nem sabe, no site nem link direito tem, e a pessoa vai, compra e depois tem o cartão clonado, depois não recebe produto, depois é a maior dor de cabeça se precisar trocar. Então, por favor, vamos tomar cuidado. Eu indico para vocês lerem rankings, por exemplo, do Reclame Aqui ou do Ebit, ver se a loja é confiável, veja a quantidade de produtos que já foram vendidos, se possível comprar em lojas que possuem lojas físicas, por exemplo, Americanas, Casas Bahia, porque você tem pelo menos uma segurança a mais de conseguir chegar até alguém e falar a respeito do seu problema. Então, realmente, tome muito cuidado. Não vai sair comprando no primeiro link que você receber, principalmente se for link por WhatsApp, essas coisas, porque depois pode te prejudicar bastante, tá bom? Então, tem uma lista de lojas que eu sempre indico, Submarino, Americanas, Gearbest, entre outras assim, que você vai ter uma segurança maior na hora de fazer sua compra. Então, tome cuidado com isso, tá bom? Demorar pra fazer a compra. Pensa num negócio que dá tristeza. É você enrolar, enrolar, enrolar quando você viu, acabou a Black Friday e você não comprou o negócio que você queria. Tem muita gente que fica enrolando, que fala, ah, eu quero comprar isso, mas aí não pesquisa direito, não pesquisa a loja direito, nem sabe direito a especificação do celular ou do produto que você quer comprar. E aí quando você vê, meu amigo, já acabou a Black Friday ou acabou o produto, e aí você vai ficar sem. Como eu falei pra vocês, o estoque de produtos da Black Friday é limitadíssimo. A galera vai que nem um gafanhoto comprar as coisas. Então é muito importante que você fique ligado nas ofertas. Já saiba mesmo com certeza se é aquilo mesmo que você quer comprar. Pesquise, pergunte opinião e não fique enrolando não. Vê, analise o histórico de preço, compara com outras lojas e aí você vê, pô, essa oferta mesmo tá muito boa, eu não acho que vai baixar mais que isso. Então você vai, compra logo, não fica enrolando, porque é tudo muito limitado, acaba muito rápido e depois você não quer ficar com aquele sentimento de impotência, de tipo assim, putz, o celular ontem tava 200, 300 reais mais barato e agora eu vou ter que gastar mais dinheiro. Então, compre logo, se decida, tenha mesmo segurança na sua compra, porque eu tenho certeza que vai te poupar muito dinheiro. Outro erro que muita gente comete, principalmente aquelas pessoas que não têm um conhecimento tão técnico, é deixar de assistir reviews e perguntar a opinião das pessoas, principalmente em eletrônicos e celulares. Às vezes a pessoa sai comprando celular porque a câmera é legal. Não, gente, não faz isso. Pesquisa, pergunta lá. Se você não conhece muito, pergunta pra algum sobrinho seu, geek lá, nerd gordinho, que deve entender das coisas. Vê mesmo comparações, assista reviews na internet. Isso vai te dar uma segurança muito maior na compra, uma certeza muito maior e vai evitar que você tenha arrependimento de receber um produto que você não quer. Infelizmente, é muito chato fazer esse sistema de troca quando você recebe um produto na internet. Se você vai comprar um celular, por exemplo, visita uma loja no shopping, dá uma olhada nele, em alguma loja física, pra saber mesmo se é isso que você quer, e depois manda bala. Mas, por favor, não sai comprando sem ouvir a opinião de outras pessoas, porque isso vai te prejudicar bastante, depois vai ser muito chato você ter que trocar o produto, beleza? Vê se não vai falir nessa Black Friday, não vai sair gastando igual um louco, qualquer oferta que você vê, tenha mesmo controle do seu dinheiro. Isso não tem nem tanto a ver com tecnologia, mas é uma dica muito válida pra todo mundo, né? Pros gastadores de plantão aí. Então não vai ser gastando mais do que você deve. A gente já tá no tempo de crise, o dinheiro já tá apertado e a última coisa que você quer é ficar endividado no final de ano. Então...
Então compre com segurança, faça a sua melhor escolha, aproveite uma oferta e depois já deixa um comentário aqui me agradecendo ou falando como foi a sua Black Friday, porque eu quero ouvir de vocês como é que foi, se você conseguiu aproveitar essas dicas. Essas foram as dicas de hoje. Lembrando que tem uma série de descontos especiais de produtos da Black Friday pra você aqui na descrição do vídeo. Além disso, tem uma playlist com outras dicas a respeito da Black Friday que você pode assistir antes de fazer sua compra. E não se esqueça de se inscrever no canal, porque o que mais tem aqui é dica boa pra você. Então, muito obrigado por me assistir até aqui. Boas compras e te vejo no próximo vídeo do Pixel Tutoriais. Um forte abraço!